Olá, que Deus abençoe você, que a bênção dos céus esteja sobre a tua vida, que a bênção de Deus, que a energia de Deus, a luz de Deus esteja com você agora, aonde quer que você esteja. Olha, que toda depressão seja eliminada, toda crise de ansiedade, toda amarração, toda objeção, olha, que todo mal que fizeram para prejudicar você e a sua família caia por terra em nome de Jesus Cristo. Daqui a pouco eu estarei fazendo com você a oração mais poderosa do universo. E eu creio que o Salmo 91, ele vai se cumprir na sua vida. Eu acredito, eu tenho fé que Deus, ele vai dar a você e a toda a sua família o livramento. O mal, pelo caminho que veio, ele vai embora. Ele vai embora, ele não vai prevalecer contra você, não vai, ele não vai prevalecer, ele não vai te destruir, pelo contrário. Deus, ele vai dar ordem aos anjos dele para que trabalhem, para que lutem e para que pelejem a favor da tua vida e da tua família. Pois é o que está escrito aqui no versículo 10, nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Isso aqui é muito poderoso, nenhum mal te sucederá. E veja que o mal, ele tem trabalhado justamente para destruir a vida das pessoas, o casamento, o relacionamento. O mal tem trabalhado para destruir o emocional. Quantas pessoas hoje estão desequilibradas emocionalmente falando, não dormem, não conseguem, sabe, raciocinar direito. Quantas pessoas não comem direito, ou então estão comendo demais e não conseguem ter o controle, o equilíbrio sobre a sua alimentação? Quantas pessoas não têm vontade de sair de casa? Por quê? Porque o mal tem prevalecido, tem feito tudo dar errado na vida dela, na casa, no casamento, na família, com os filhos. Quantas mães hoje sofrem porque o filho está perdido nas drogas, no crime? Quantas mães já perderam um filho? Quantas mães, quantas famílias já não perderam alguém por conta de uma tragédia, por conta de uma enfermidade, por conta de um câncer, de um mal que entrou para destruir? E o Salmo 91, 10 está dizendo, nenhum mal te sucederá e praga nenhuma chegará à tua tenda, à tua casa. Nós vamos orar, nós vamos pedir a Deus que elimine definitivamente a ação do mal contra a tua vida, contra a tua casa, contra a tua família. Inclusive, eu estarei subindo o monte 7 dias, eu vou subir o monte 7 dias, e lá no monte eu vou apresentar, eu quero, na realidade, eu quero, depende de você, eu quero apresentar a Deus a tua vida. Eu quero apresentar a Deus a vida do teu filho, da tua filha, do teu pai, da tua mãe, do teu irmão, do teu marido, da tua esposa. Eu quero, preciso apresentar a Deus a tua família. Você vai me mandar o teu nome, o nome dos teus familiares, e você vai apresentar do dia 1 ao dia 7 uma oferta de R$7. Todos nós apresentaremos uma oferta de R$7 em prol da nossa casa, proteção, livramento. Alguém dirá, ah, eu não acredito nisso. Tem gente que gosta de pagar para ver, tem gente que gosta, sabe, de deixar oportunidades, bênçãos de Deus de lado, porque querem pagar para ver. Quantas pessoas que não quiseram pagar para ver e depois se arrependeram? Eu aprendi de pequeno que é melhor prevenir do que remediar. É melhor orarmos, clamarmos, invocarmos a Deus para que Ele nos livre do mal, para que Ele coloque um muro de fogo ao nosso redor e ao redor da nossa casa, do que deixarmos de orar, do que deixarmos de clamar e o mal acabar prevalecendo, causando uma grande tragédia, uma grande destruição. Nós precisamos orar. Nós precisamos orar, nós não temos que pagar para ver, nós não temos que desafiar o mal, não. Nós precisamos fazer a nossa parte. Precisamos orar, clamar a Deus, acreditar, precisamos crer. E nós vamos apresentar a Deus uma oferta de R$7 em favor da tua vida,
Você vai apresentar uma oferta de R$7 em favor da vida de um familiar seu e haverá libertação, haverá cura, haverá restauração, haverá milagre. Deus, ele vai operar milagres. Eu estou lembrando aqui agora da eira de Araúna. Havia uma praga, havia uma maldição sobre a vida do povo, havia uma desgraça. As pessoas estavam morrendo cheias de praga, de peste. Até que Davi teve que pagar o devido preço pela eira. Ele apresentou naquele lugar a sua oferta. O poder de Deus se manifestou e fez com que a praga cessasse. Aí você vai me dizer assim, ah, mas nós temos Jesus, sim. Eu aceitei Jesus como Senhor e Salvador da minha vida. Mas a maioria dos nossos familiares ainda não aceitaram. A maioria dos nossos familiares não aceitaram. E o sangue de Jesus é por mim. E é por você que o aceitou. Agora, não é por aquele que não aceitou ainda. Então, eu, como pai, como marido, você como mãe, como esposa, deve fazer a sua oferta para que Deus livre a tua família de todo o mal. Do dia 1 ao dia 7. Vamos apresentar R$7 de oferta e Deus entrará em ação, tá bom? Tô deixando o Pix para você, tô deixando a conta da igreja para você fazer a sua oferta. Manda o nome lá no meu WhatsApp para a oração, tá bom? Não se esqueça, do dia 1 ao dia 7, tá bom? Então coloque agora o seu pedido de oração aqui nos comentários. Vamos unir a nossa fé e vamos pedir a Deus que não permita que nenhum mal nos aconteça. Vamos pedir a Deus o livramento para que praga, maldição nenhuma chegue na nossa casa, tá bom? Vamos orar? Vamos falar com Deus agora? Pai Todo-Poderoso, em nome de Jesus, está escrito na tua palavra que tudo é possível àquele que crê. E nós cremos, Deus, no teu poder, nós cremos na tua existência, nós cremos no sangue que foi derramado na cruz do Calvário em favor da nossa vida para bloquear a ação do mal, para bloquear, meu Deus, qualquer força contrária que esteja se levantando ou queira se levantar contra a nossa vida. Senhor, eu te peço, visita agora os filhos, visita agora o marido, a esposa, os pais, os irmãos. Senhor, visita toda a genealogia dessa pessoa e quebra, Deus, toda a maldição, toda a praga que tenha sido rogada. Meu Deus, todo o mal que tenha sido feito na intenção de prejudicar, na intenção de destruir, meu Deus, de causar transtorno, infelicidade. Pai, eu te peço agora, manda os teus anjos, meu Deus, aonde quer que essa pessoa esteja, dá um livramento agora. Senhor, eu te peço cura dessa enfermidade, dessa doença, dessa dor, desse mal que se alojou na intenção de causar preocupação, colocando esse nódulo, cisto, tumor, meu Deus, essa hérnia, toca com a tua mão agora, meu Pai, e faça esse mal se afastar, faça esse mal desaparecer da vida dessa pessoa, que aconteça agora mesmo um grande milagre. Coloca, Deus, um muro de fogo, trazendo proteção para nós e para a nossa casa, em nome de Jesus. Amém. Se você crê, e se você recebe agora essa bênção, coloque o seu amém nos comentários, ligando a sua fé com a minha. Ligue a sua fé com a minha agora, colocando o seu amém. E não se esqueça, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, gente, pelo amor de Deus. Ativa o sininho para as notificações, deixa o seu like, é muito importante. Quantos deixaram like? Deixa o seu like e compartilhe o vídeo com pelo menos 5 pessoas para que recebam essa bênção de Deus também sobre a casa e sobre a família. E não se esqueça, do dia 1 ao dia 7, eu estarei no monte apresentando a Deus o teu nome e o nome dos teus familiares. Estou deixando aqui para você a conta para você fazer a sua oferta, o Pix para você fazer a sua oferta de R$7 pela tua vida e pela vida de cada um dos teus familiares. Você verá que haverá proteção e livramento, tá bom? Olha, que Deus abençoe você, ilumine você e que mal nenhum te suceda e nem praga venha tocar na sua casa. Deus te abençoe.